E aí, filhinha? Quem mandou tu subir na minha cama? Hein, filha? Tu tá muito magra. Hein? Esse rabo aí tu tocando um bombo, é? Eu estava querendo, mamãe, subir na sua cama, mamãe. Porque seu lençol tá limpo, mamãe. Tá cheiroso. E eu tava querendo, minha mãe, ficar aqui, porque eu sou dessa, minha mãe. Sou princesa, minha mãe. Sou menina, sou linda. Eu dei outro pra você encher e subir na minha cama? Minha mãe, só um pouquinho, mamãe. Eu tomei banho ontem, minha mãe. Tô toda limpinha, minha mãe. Tô com shampoo, tô com sabonete. Eu tô cheirosa, minha mãe. Tô com shampoo, sabonete e tô com perfume, minha mãe, da Natura. O quê, mulher? Tu usa perfume? Perfume cheiroso? Minha mãe, por que eu sou dessa, mãe? Sou filho de matuto. Filho de matuto é assim, minha mãe. Cheiroso, mamãe. Sou gostosura. Olha pra mamãe. Cadê tu, menina? Ô? Ei, psiu. Dá um flash. Dá um flash, mamãe. Ei, Flor, tu tá fazendo aí, mulher? De novo na minha cama? Oxe, sai daí, mulher. Bora, sim, bora. Bora, sai daí, mulher. Aí não é tua cama, não. Quem mandou tu subir de novo? Minha mãe, a senhora só vive dizendo isso comigo, minha mãe. Essa cama não é minha, não, é? E como eu já dormi nela, minha mãe? Como eu já dormi nela? Minha mãe deixou aqui, minha mãe. Choveu, minha mãe. Deu trovão. Minha mãe deu relâmpago, minha mãe. Tô com frio. Cadê meu vestido, minha mãe? Meu vestido rosa. Eu quero vestir meu vestido rosa de crochê, minha mãe. Ô, minha filha, seu vestido tá sujo. Vou lavar, viu? Eu vou lavar pra você vestir. Mas sai da minha cama. Mamãe, eu quero não, mamãe. Quero ficar aqui, mamãe. Ah, minha mãe, deixa eu ficar, minha mãe. Só um pouquinho, minha mãe. Só hoje, minha mãe. Só hoje, porque tá chovendo, mamãe. Minha campinha tá fria, mamãe. Só tá quente, minha mãe. Tenha pena, minha mãe, de mim, minha mãe. Meu irmão Dom tá ali. Ele tá lá culpando a cama, minha mãe. Eu quero culpar a sua, mamãe. Eu quero ficar na sua caminha, mamãe. Porque eu sou dessa, mamãe. Eu sou princesa, mamãe. Eu sou boneca da senhora, minha mãe. A senhora me ama. Flor, não faça chantagem comigo, não, minha filha. Eu sei que você é princesa, que você é minha princesa, meu amor, mas você tem que ir pra sua cama, meu amor, e a minha cama. Minha mãe, só por hoje, minha mãe, só por algumas horas, meu Deus, pra dormir o meu sono da tarde. Esse soninho, minha mãe, da tarde, minha mãe, que tá me deixando bilolada. Meu bichinho tá cheio, minha mãe. Eu comi demais, deixa eu descansar, tá bom, mamãe? Depois a senhora chega, vai-se embora pra lavar. Vá, mamãe, vá, vá, vá.